aqui o Uno. Tem a tampa dele aqui. Aqui as pilhas. Aqui. Já peguei assim. Foi feito um remendo ali. Certeza que deixaram a pilha dentro. Então aqui eu já coloquei um pouco de carta. Então acho que ele... Tem hora que ele vai... Deve ser já do jogo isso, né? Deve ser do próprio jogo. Se você aperta, quantas vezes você aperta, ele vai 2, 3. Enquanto que ele joga. Aqui não é a carta dele, ó. Então é pela sorte, né? Quem aperta uma, sai. Acho que agora já não tem mais carta. Vamos ver se vai fazer o barulho. Tá funcionando. Não é toda vez que aperta que ele vai soltar a carta. Vai depender da sorte da pessoa, né? Ou azar, né? Uma, duas, três, quatro, uma. Olha lá, uma, duas, três, quatro, uma, duas, três, uma, duas, três. Então sempre não tem uma ordem certa, né? Um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três, uma. Vamos lá. Uma, duas, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, um, dois, três, quatro. Então tem uma sequência. São quatro, depois vai dar quatro de novo, depois três, três, alguma coisa assim. Três, quatro. Um, dois, três. Um. Olha, um. Três. Um, dois, três, quatro. Um. Um, dois, três. Um, dois, três. Então tem uma sequência dele aí, né? Tá funcionando. Aqui você tira, né? Coloca as caras assim, ele não vai funcionar. Tem que estar com a tampa pra funcionar. Essas cartas não é dele. E é isso aí.